Das lembranças que tenho você é a melhor. Em cada momento eu sinto você cuidando de mim. Mamãe, feliz dia das mães. E eu tô com saudade. Eu queria te desejar um abração agora. Poder te abraçar, te apertar, até você falar me larga, você me mata. Mas eu tô com saudade, mamãe. Você sempre fez de tudo pra mim. Sempre deu o melhor, toda a dedicação, todo o carinho. E eu só tenho lembranças boas. E o coração quer saudade. Mas daqui uns dias eu tô aí pra te abraçar, pra te apertar. E eu comprei até um presentinho, mas tá guardado. Aí quando eu for, acho que vai ser uma emoção muito grande. E eu te amo, amor. Desejar o melhor pra você, porque eu sei que você deseja o melhor pra nós, assim. Eu acho que não tem palavras pra falar o que eu queria passar pra você, assim. Mas quero dizer que você sempre foi algo muito bom na minha vida, uma mãe muito boa, presente, que me ajuda sempre, tem me ajudado todo dia. Quero poder fazer você feliz sempre, que você tenha orgulho de mim. O meu desejo é que você venha ser feliz sempre. Se precisar de alguma coisa, não sei. Eu sou grato a Deus pela sua vida, por você ser minha mãe. Felicidades desse dia. Oi, mãe. Parabéns pelo seu dia. Muito obrigado por você ter dado todo o amor e carinho que você deu pra minha mãe. Que vem suportando tudo que deve suportar a mamãe. Desesperos, tribulações. Eu estive pensando, bom, como eu farei para retribuir o que você fez por mim? Então eu estive pensando e vá para o seu quarto e pegue seu presente.